a primeira dica que, se você ainda não tá com o filhotinho em casa, se você for buscar o filhotinho, eu tenho pra te dar, leva um paninho que você tem, que vai colocar na caminha dele, esfrega na mãe, esfrega onde ele tá, pra ficar com cheirinho. Aí mesmo se você tiver num lugar que for calor, o Paulo passando... Mesmo se você tiver num lugar que for calor, que você acha que ele não vai dormir com o cobertor, deixa o cobertor do ladinho, que se ele se sentir sozinho, ele vai deitar, ele vai gostar do cheirinho, vai ficar, se sentir mais à vontade. A segunda dica que eu posso dar pra vocês, se vocês tiverem um relógio analógico, aquele que conta os segundos, tipo tem ponteirinho, coloca debaixo da caminha deles, coloca perto deles pra dormir. Porque o tic-tac do relógio lembra o coração da mãe deles batendo. Aí eles se sentem mais à vontade, dormem mais tranquilo. Um bichinho de pelúcia. Não o polo, um bichinho de pelúcia mesmo. Se você tiver um bichinho de pelúcia grandão, coloca perto deles, bota na caminha, bota pra eles dormirem juntos. Que eles vão encostar como se fosse encostar na mãezinha deles. Aí pra se sentir mais seguro, vão ficar mais calmos. Né, filhote? Outra coisa que vocês podem fazer, essa é a melhor dica. Brincar muito com o filhote. Brincar, esgotar, botar pra correr, brincar pra... Botar ele jogar bolinha, dar um brinquedo de morder. Deixa ele bem cansado. Evita deixar ele dar muitas... tirar muitas sonequinhas à tarde. Principalmente perto da hora de dormir. Quando for assim, tarde pra noite, tenta ocupar ele. Se ele for dormir, tenta chamar atenção. Porque o filhote dorme muito. E se ele descansar à tarde, ele não vai dormir à noite. Se ele estiver exausto, a chance dele apagar à noite e dormir a noite toda, ou pelo menos muitas horas à noite, é maior. E a última dica, que é mais difícil de fazer, mas eu acho que é a mais importante, é não ceder. Porque, pensa bem, se toda vez que o filhotinho chorar, você pegar ele no colo, fizer carinho, der muito chamiguinho pra ele, ele vai pensar, toda vez que eu chorar, eu vou ganhar um carinho, eu vou ganhar uma coisa boa. Então ele vai tender a chorar cada vez mais, a querer mais sua atenção, toda vez que ele quiser que você vá até ele, ele vai chorar. Então, é difícil, tem que ser bem forte, mas resista, que depois vai valer a pena. Nhenhenhen. Analógico. Então é analógico.